Senhor presidente, nobres colegas deputados, quero registrar em primeiro lugar, senhor presidente, que essa medida é uma medida ineficaz e eleitoreira. Bolsonaro teve todo o seu mandato para debater com seriedade a questão especialmente do preço dos combustíveis, a questão do preço da energia, e ele fracassou durante todo esse período. Agora, às vésperas da eleição, numa tentativa desesperada, porque o seu governo é um fracasso em todas as áreas, pode discutir saúde, educação, geração de emprego e renda, é um fracasso, ele tenta ter isso como uma espécie de tábua da salvação. E nós não podemos concordar. Do lado do combustível, o maior erro é justamente atrelar o preço do combustível à sua dolarização. E isso o projeto não enfrenta de forma alguma. Quem mais lucra com a situação de hoje é justamente quem está investindo. Os investidores estrangeiros que estão tendo recorde em cima de recorde de dividendos. E em nada esse projeto trata. Esse projeto não trata absolutamente nada nessa direção e traz um prejuízo imensurável para os estados e municípios. O que significa menos saúde e menos educação lá na ponta. As bancadas estaduais sempre falam tão grosso na hora de defender seus estados e os municípios. A bancada municipalista. E agora fica fazendo de conta que não mexe na arrecadação. Durante a campanha, o discurso era mais Brasil e menos Brasília. O que se mostra agora é exatamente o contrário. É um atentado a estados e municípios para gerar uma verdadeira quebradeira para tentar esconder a incompetência do governo Bolsonaro. Se nós quiséssemos discutir uma forma de se compensar eventual diminuição da arrecadação, nós teríamos muitos caminhos. Por que não que nós podemos pensar em taxação das grandes fortunas, conforme está previsto na Constituição Federal? Por que a gente não começa a tributar justamente os dividendos? Por que a gente não pensa em um fundo de compensação? Mas não, o objetivo do projeto é ser apenas uma tentativa eleitoreira e perseguir prefeitos e governadores do nosso estado. A história agora é que não, com essa redução aqui, vai aumentar a atividade econômica e ninguém vai ter perda. Eu já ouvi argumentos parecidos na cobrança de bagagem, eu já ouvi argumentos parecidos durante a terceirização, eu já ouvi argumentos parecidos em outros momentos que a realidade não sustenta. A política de combustível do Bolsonaro que ele criou foi uma, rodízio do presidente da Petrobras. Toda hora ele muda, mas não se preocupa não, Bolsonaro, que nós vamos fazer um rodízio que vai baixar o preço do combustível. É o rodízio de presidente. Pode se preparar, que na hora que Lula voltar, ele sabe reduzir o preço dos combustíveis.